conta por que que eu tenho esse nome, Anaíses, com Y no meio. A minha avó, muito trabalhadora, né? Chamava Ana. E eu achava tão lindo esse nome, Ana, pequeno, fácil de escrever, né? E aí eu queria pôr Ana, mas não queria que ficasse só Ana. Aí eu lembrei de Ísis, a deusa do sol, né? Aí fui atrás de um professor de português. Como eu iria escrever esse nome? Aí botei Y no meio. E aí, para pronunciar, também era outra dificuldade. Como eu ia pronunciar? Ana com Ísis. Ana Ísis, o A bem aberto. E aí eu achei bonito, gostei. Tá aí essa menina.